Boa tarde a todos. Solicito aos senhores vereadores para que façam a confirmação do quórum. Gostaria de registrar a presença do senhor Menandes Lourenço, presidente do bairro Jardim Angélica, senhor Jorge Sequindel, presidente do Conselho de Saúde do Pinheirinho, Rosane Búrigo Gonçalves, coordenador da Casa Guido. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Livro de Provérbios, capítulo 11, no verso 14, nos diz o seguinte: Não havendo sábia direção, cai o povo, mas na multidão de conselheiros há segurança. Solicito agora para que faça a leitura de expediente. Sessão do dia 3/12/2018. Expediente. Requerimentos números 405, 406, 407/18, indicação número 955/18, todas de autoria do vereador Ademir José Honorato. Indicação número 956, de autoria do vereador Zairo Casagrande. Requerimento número 408/18, de autoria do vereador Salésio Lima. Requerimento número 409/18, de autoria do vereador Aldinei Potelec. Requerimento número 410/18, de autoria do vereador Ademir José Honorato. Requerimentos 411 e 412/18, de autoria do vereador Júlio Kaminski. Projeto de resolução número 013/18, de autoria da vereadora Camila Nascimento. Projeto de emenda à lei orgânica PL 003/18, de autoria da vereadora Camila Nascimento. Projetos de resolução PRs 014 a 033/18, todas de autoria da mesa diretora. Projetos de emenda à lei orgânica número PLs 004/18 a 006/18, de autoria da mesa diretora. Mensagem número 043 do chefe do Poder Executivo Municipal, caminhando veto total ao PL 092/18, de autoria da vereadora Giovana Zanetti. Indicações número 957 a 962/18, de autoria do vereador Marcos Meller. É isso, presidente. Na oportunidade, gostaria de relembrar aos senhores vereadores que no dia 11 de dezembro do ano corrente, a sessão será destinada exclusivamente à eleição para a renovação da mesa diretora. Assim, as inscrições das candidaturas aos respectivos cargos, presidente, vice-presidente, primeiro e segundo secretários, deverão ser registradas em formulário próprio, a ser retirado na secretaria-geral e protocolizadas impreterivelmente até às 19 horas do dia 10 de dezembro do ano corrente, segunda-feira. Terminado o expediente, passamos para o horário político. Com a palavra, o vereador Ademir Honorato. Cede seu tempo ao vereador Paulo Ferrarese. Com a palavra, a vereadora Ângela Mello. Declina do seu tempo. Com a palavra, o vereador Antônio Manuel. Declina do seu tempo. Com a palavra, o vereador João Batista Belloli. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, vereadores, vereadoras, ao público presente, sejam todos bem-vindos. Bom, primeiramente, só queria fazer um relato aqui de uma situação que aconteceu semana passada. Uma moça daqui de Criciúma sofreu um acidente em Içara, foi atendida no hospital São Donato, porém teve uma fratura na clavícula, não sei se foi no fêmur, e era para realmente levar novamente para fazer o retorno no Hospital São Donato. Naquele dia ela não conseguiu ir, uma pessoa bem carente da nossa região, ela não conseguiu porque tinha que ser através de ambulância, não conseguiu ambulância para ir até no hospital. O médico falou então para ser encaminhado ao Hospital São José. Chegando no Hospital São José, levando de ambulância, ficou desde as 8 horas da manhã até na parte da tarde. E o médico disse que não ia atender porque não estava no sistema. Isso que foi colocado pela Secretaria de Saúde do município de Criciúma. Eu mesmo fiz o pedido para que isso acontecesse devido ao estado grave, né, de se locomover uma pessoa através de ambulância que não pode andar.
Então, só deixo aqui uma reflexão, até onde vai o bom senso do médico em relação a isso. Né, de saber que está lá, pode ser atendido, e não quis atender porque não estava no sistema, e ele estava lá no local. Então, eu deixo essa pergunta aqui. Então, quando sofre um acidente em Içara, vai ser atendido aonde? Na Içara, no Hospital São José, aí fica uma bagunça. E sabe quem é que sofre? O povo, aquele menos esclarecido que precisa da saúde pública do município e não está sendo atendido em relação a isso. Então, eu acho que eu vou fazer um requerimento, sim, na próxima semana, solicitando essas informações. Quando uma pessoa daqui sofre acidente do município, aonde será atendido? Porque não dá para esperar. Saúde não se espera. Logo mais num caso desse, que tem que ter um retorno para ver se vai precisar fazer uma cirurgia ou não, vereador Lima. Então, por isso, eu deixo aqui a minha indignação em relação a isso, que as pessoas têm que ter um pouquinho de coração em relação a quando acontece isso. Eu acho que falta muito. Não digo aqui todos os profissionais, mas alguns profissionais levantam a mão para fazer um juramento, mas esquece. Com a palavra, vereador José Paulo Ferrarese, Vossa Excelência dispõe de 7 minutos. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, ao público presente nessa casa, todos que nos assistem pela TV Cidadã também, pelas redes sociais. Agradeço ao vereador Ademir pelo seu tempo cedido. E venho a essa tribuna, senhores vereadores, população, manifestar a alegria da inauguração do Hospital Santa Catarina nesse fim de semana, no sábado, às 10 horas da manhã, com a presença do nosso governador, com a presença do secretário de Saúde de Estado, a Sérgio Casagrande, prefeitos, secretários, prefeitos de toda a região. A maioria dos vereadores estava presente, muita gente presente, e vimos, pudemos ver a importância daquele hospital, a obra magnífica daquele hospital, equipamentos, né, de primeiro mundo, o quanto vai melhorar a saúde das nossas mães, das mães que vão ter os seus bebês, dos bebês que vão nascer lá. Até foi adquirido também uma torre de fazer cirurgia a vídeo, isso o doutor Leon e também o doutor Benedetti, que isso vai contribuir, não precisa cortar o bebê. Então, eu não sou médico, mas eu fico contente porque vai diminuir o sofrimento das crianças naquele hospital. Então, no dia de hoje, fui também solicitado por uma senhora que teve um bebê aqui no Hospital São José, e precisava de uma UTI neonatal. E, infelizmente, na nossa região está todo ocupado, estão aguardando o hospital aí, Santa Catarina, que deve abrir um leito de hoje para amanhã, mas a partir do dia 17, todo o hospital materno e os novos leitos de UTI, que são 27 leitos de UTI neonatal, vão estar em total funcionamento. Então, essa alegria que eu venho colocar a toda a população de Criciúma, toda a nossa região, do compromisso do nosso governador Eduardo Moreira, do nosso secretário Sérgio Casagrande, também a conquista de toda a população de Criciúma, deputados que contribuíram com emendas, a cada um de nós que sempre lutamos, a população sempre teve acreditando, sempre acreditou, sempre torceu e cobrou que essa conquista fosse realizada. Graças a Deus, nós, nesses últimos meses, tivemos nosso governador aqui de Criciúma, do sul do estado, e também o secretário, com a Célio Casagrande. O sonho, tenho certeza que o sonho todo catarinense é que nós tivéssemos continuidade de um secretário da altura que tem o Célio Casagrande, do conhecimento que tem, trazendo em poucos meses a dívida de 1 bilhão e 80 milhões para 500 milhões de reais. E ainda sei que a saúde tem que melhorar muito no estado de Santa Catarina, a nível nacional, o nosso município, mas conseguiu diminuir a dívida e ainda melhorar um pouco a nossa saúde, trazendo as cirurgias eletivas para o sul do estado. Seria isso. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra o vereador presidente Júlio Colombo, Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa tarde, mesa. Boa tarde, vereadores, vereadoras, público presente, público que nos assiste pelas redes sociais.
Eu também estive na inauguração do Hospital Materno Infantil Santa Catarina, e eu gostaria de deixar aqui registrado a fundamental importância da Câmara de Vereadores para que esse processo do Hospital Santa Catarina pudesse acontecer. Todos os projetos de lei que vieram para essa casa, que mudaram a estrutura, que era de fundamental importância, teve a sensibilidade dessa casa. Apesar disso não ter sido citado explicitamente no dia da inauguração do hospital, simplesmente ter sido registrada a presença dos vereadores, mas eu quero aqui nesse espaço deixar consignado a importância que a Câmara de Vereadores teve nesse processo, com a mudança e as alterações necessárias na lei para que isso pudesse ter sido executado. Também gostaria aqui de público me desculpar com os vereadores, porque na quinta-feira passada eu dei uma entrevista e dentro do contexto eu escorreguei e andei falando o que não deveria ser falado. Então eu gostaria aqui, para aqueles vereadores que se sentiram ofendidos, pedir as minhas desculpas e dizer que a grandeza de um homem se faz é pelo reconhecimento dos seus erros. A partir daí você já vai estar acertando. Então, aos vereadores que se sentiram ofendidos, as minhas sinceras desculpas. E dizer também que em 2 anos que estão se fechando agora, eu sempre, sempre fui muito fiel e muito digno e muito respeitoso com cada um dos vereadores, mesmo naqueles momentos em que a gente, de uma maneira ou de outra, se sentiu ofendido. Então, aqui, minha sincera desculpa. Boa noite. Com a palavra o vereador Aldenir Potelec. Declina. Com a palavra o vereador Jair Alessandri. Vossa Excelência dispõe de 7 minutos, 3 minutos e 30, cedido por este vereador. Senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores, vereadoras, público presente, pessoal que nos acompanha pelas redes sociais, meu boa tarde a todos, shalom a todos. Senhor presidente, quero novamente aqui levantar um assunto que foi já discutido aqui com relação àquela multa que o PROCON aplicou no valor de R$ 21 mil e que, infelizmente, a Procuradoria do município reduziu para um valor de R$ 1.068 e teve um desconto, foi pago à vista. Essa pessoa, esse dono desse posto, pagou R$ 600. Eu levei esse assunto para a CONDECON, que é o conselho que fiscaliza e autoriza as ações do PROCON do município, e coloquei essa situação e o PROCON, o CONDECON, na verdade, aprovou uma moção de reprovação pela atitude da Procuradoria do município, a procuradora, reprovando então essa atitude de reduzir de R$ 21 mil para R$ 600, e todos ali, com exceção de um representante da própria Procuradoria, que votou contra essa moção de reprovação, e os demais presentes ali, que tinha representação da FANCRI, da Secretaria da Fazenda, da SIC, enfim, entidades que fazem parte ali do Conselho, todos votaram a favor dessa moção de reprovação dessa atitude da procuradora. Até eu soube ali de um relato, através de um membro desse conselho, que é da SIC, com relação a 40 minutos que foi usado ali para vender aquele preço abusivo, valor de quase R$ 6,50, um valor de aumento abusivo de R$ 2,00 em apenas 40 minutos, vereadores. É cerca, mais ou menos, de 2 mil litros vendidos de combustível. Se for colocar isso a R$ 2,00, são R$ 40 mil em 40 minutos que o posto ali teve de lucro abusivo, né? Então, essa nota, essa moção foi feita
no CONDECON, o Conselho, e vai ser encaminhado, então, para a Procuradoria do município, para a Procuradora, até porque essa multa que reduziu de 21 para R$ 600, simplesmente a primeira instância, que é o PROCON, não conseguiu receber nenhum tipo de vantagem, nenhum tipo de redução, manteve-se o valor de R$ 21 mil. Como o PROCON é um órgão subordinado à Procuradoria, então ele recorreu à segunda instância, e que é a Procuradora do município, e reduziu esse valor, então, para R$ 600. Quero também lembrar, senhores vereadores, que essa casa também aprovou, em dezembro de 2017, praticamente aqui por unanimidade, a escola sem partido, né? Que ainda está sendo discutido na Câmara Federal, mas que foi aprovado aqui por todos os vereadores, a maioria praticamente, e foi sancionado pelo prefeito Clésio Salvaro. E essa escola sem partido passa a vigorar agora, a partir de 2019. Eu fico feliz porque um dos princípios que zela a escola sem partido é, primeiro, a dignidade da pessoa humana, a neutralidade política, ideológica e religiosa do Estado, o pluralismo de ideias e concepções pedagógicas, a liberdade de aprender, ensinar, pesquisar, divulgar o pensamento e a arte e o saber, liberdade de consciência e de crença, proteção integral da criança e do adolescente, direito do estudante de ser informado sobre os próprios direitos, visando ao exercício da cidadania, direito dos pais sobre a educação religiosa e moral dos seus filhos, assegurado pela Convenção Americana sobre Direitos Humanos. Só queria colocar isso, senhor presidente, até para informar que nós vamos estar bem atentos, fiscalizando os atos, se tratando dos ensinos aqui da Secretaria de Educação do nosso município. Era isso, senhor presidente. Com a palavra, doutor Alisson Pires. Vossa Excelência dispõe 3 minutos e 30. Boa noite, presidente, membros da mesa, senhores vereadores e vereadoras, e a todos que nos assistem aqui na plenária e em casa pelas mídias sociais e pela TV Cidadã. Senhor presidente, vou na linha, mesma linha do vereador Paulo Ferrarese, com relação no dia 1º de dezembro, a inauguração da ampliação do Hospital Materno Infantil. Realmente um marco, não só para Criciúma, mas para toda a região sul do estado. Haja vista a grandeza do empreendimento e a quantidade de pessoas que são atendidas, né, com qualidade e resolutividade naquela instituição. Então, realmente vai ser um marco para a nossa região. Algo tão sonhado durante tantos anos, e felizmente tivemos a oportunidade de inaugurar essa magnífica obra. Então, por que não parabenizar as pessoas envolvidas? A Câmara de Vereadores, como o vereador presidente Júlio falou, o prefeito Clésio Salvado, o governador do estado, Eduardo Pinho Moreira, e o Acélio Casagrande, que sempre empenhou muito essa bandeira, e foi um defensor árduo por essa inauguração, por essa ampliação e inauguração. Ao Célio Casagrande, então meus parabéns a ele também. Nesse mesmo dia, dia 1º, é o dia que se comemora o Dia Mundial de Combate à AIDS. E por que eu trago à tona esse debate? Porque Criciúma é um dos poucos municípios do estado que firmaram o Convênio de Paris, que estabelece a meta 90-90-90, que eu já tinha subido essa tribuna comentar sobre essa meta, que prevê a erradicação do HIV-AIDS até 2030. Atualmente nós temos, vereador Júlio Kaminski, 4 mil pessoas com HIV no município de Criciúma. Ano passado foram notificados 170 casos novos. No mês de novembro, de janeiro a novembro, já temos 176 casos novos de HIV-AIDS. E o que prevê a meta 90-90-90? Que 90% das pessoas portadoras do vírus tenham sido feito exame para diagnóstico do HIV.
Destes, 90% tem o tratamento correto, faça o tratamento correto. E destes, 90% tem a carga viral indetectável. Com isso, segundo a Organização Mundial da Saúde, temos como previsão a erradicação do HIV e AIDS até 2030. Para isso, as pessoas têm que fazer o exame. Então, de alguma forma, nós temos que dar publicidade a essas informações e estimular as pessoas a fazer o exame, o teste rápido do HIV. Pensando nisso, senhor presidente, estou já formulando um projeto de lei, né, que estabelece, né, mais ou menos nos moldes da declaração de saúde para... declaração, aliás, da vacinação para a rematrícula, uma declaração de saúde para as pessoas participarem de concurso público, fazer matrícula em universidades e assim por diante. Para que as pessoas façam o exame. Faça o exame, se der positivo, faça um tratamento e tenha a carga viral indetectável. Com a carga viral indetectável, a transmissibilidade é muito baixa. Então, essa é a meta de erradicação. E ontem, senhor presidente, rapidamente, participei do Café Colonial em benefício à Associação de Pais Amigos dos Autistas de Criciúma. Então, foi muito interessante a palestra do Dr. Jaime Lini, do pediatra, e do escritor Marcos Petri, que veio de Vidal Ramos, autistas, que tem um canal no YouTube muito interessante. É isso, senhor presidente. Muito obrigado. E parabéns à Associação de Pais e Amigos dos Autistas. Vai lá, vereador Dailton Felzer. Declina do seu tempo. Com a palavra, vereadora Giovana Zanetti. Declina do seu tempo. Vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, demais membros da mesa, vereadoras, vereadores, público aqui presente, um cumprimento especial ao Edson, que hoje acompanhei nas redes, nos grupos, um monte de manifestação de solidariedade a ele, que foi demitido, segundo informações aí, por questões de ordem política. Receba a minha solidariedade, Edson, você que está aqui presente nessa casa e tem acompanhado os trabalhos do Legislativo. Senhor presidente, primeiro, para dizer para o vereador Jair que eu também aguardo o fundamento legal que justifique, quando o senhor receber a resposta, deve imediatamente transmitir para os vereadores, porque nós também estamos aguardando o fundamento legal que concede um desconto daquela magnitude. Que eu realmente, na qualidade de advogado, confesso que nunca obtive êxito, senhor presidente. Nas reduções de multa aplicada pelo executivo, né? E eu quero entender efetivamente, meus colegas inclusive estão me questionando muito sobre isso, e eu faço questão de transmitir a eles tal informação. Terceiro, senhor presidente, eu quero dizer que eu estive, né, além da visita no Hospital Santa Catarina na inauguração, que eu faço questão de cumprimentar o Acélio Casagrande pelo magnífico trabalho à frente à Secretaria de Saúde. Depois eu fui participar do primeiro congresso, senhor presidente, na Praia do Rincão, que trata sobre as ONGs e a aplicação pública, política pública aos animais. Né? Representei essa casa também com muito prazer, e lá falamos um pouquinho da lei que foi aprovada, que veio do Executivo, que trata sobre o bem-estar dos animais. Fiz questão de tratar um pouquinho essa matéria e manifestar, é claro, né, que essa casa estará sempre acompanhando o cumprimento da lei em defesa dos animais. E, por fim, senhor presidente, aproveitando 1 minuto e 40 segundos que tenho, semana passada me ausentei dessa casa na terça-feira, porque estava numa viagem em Brasília, passando chapéu, buscando lá recurso para pagar o meu mandato, para pagar o que custa efetivamente o meu gabinete. Então, eu faço questão de buscar isso e fiz com muito prazer. E a gente conseguiu alguns compromissos com o deputado Mota, com o Dário Berger, também com o Celso Maldane, alguns valores efetivamente que a gente pode contribuir e retribuir aquilo que a gente custa efetivamente para o município. E dentro dessa linha, é verdade, vereador Toninho, as pessoas que abriram as portas e nos dão a oportunidade de buscar recurso, a gente bate nelas e procura exatamente. Não importa se é o MDB, o PSDB, o PSD, qualquer partido. O importante é que nós sabemos, enquanto estamos aqui, nós somos suprapartidários e buscamos efetivamente aqueles que realmente querem contribuir com o município de Criciúma. Eu fico obrigado pela sua... isso é muito importante realmente. Então, nessa linha, a gente está contribuindo para poder ajudar a reforma da APAE, do telhado da APAE, algum recurso para o Hospital São José, o Hospital Santa Catarina, e também aproveitamos aí a reta final do deputado Mota lá em Florianópolis para conseguir também uma verba para o Hospital São José. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, vereador Marcos Meller. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30.
Boa tarde, vereadores, senhor presidente, mesa, vereadoras, público que nos assiste, pelas galerias dessa casa, também pelas mídias sociais. Bom, na linha de vários vereadores, na data de hoje, eu também venho ressaltar a inauguração e ampliação do Hospital Materno Infantil Santa Catarina. Poderia ter sido o primeiro a falar, mas na ordem aí, alfabética, praticamente todos os vereadores citaram, e também vim trazer alguns detalhes, que é de conhecimento de todos os vereadores, mas também, como estamos aqui na Casa do Povo, vou ressaltar e divulgar mais para a população. Era uma conquista esperada há mais de 20 anos, a ampliação e inauguração aí do Hospital Materno Infantil, e de 39 leitos foram ampliados para 109 leitos, e agora vou citar o número de cada leitos que a população vai poder passar a contar. 25 leitos na Clínica da Mulher, sendo esses 24 leitos da própria Clínica da Mulher e um leito de isolamento, para que as mães que possam ter alguma doença transmissível possam ter o seu momento de isolamento ali. 24 leitos de maternidade, também sendo esses um leito de isolamento. 4 leitos de observação pós-anestésica, 3 leitos na UTI pediátrica, 10 leitos de cuidados intermediários, 29 leitos de pediatria, 13 leitos para UTI neonatal, para que o bebê possa ficar lá até ter o seu peso ideal, também possa sugar toda a comida e adquira a independência respiratória. E esse leito da UTI neonatal conta com incubadoras, monitores cardíacos, monitores respiratórios, também temos o banco de leite, que antes existia apenas um banco de leite em toda a região da ANREC e da AMESC, que era no município de Tubarão. Agora podemos também ter o banco de leite aqui no município de Criciúma, no Hospital Materno Infantil. A Câmara de Vereadores foi extremamente importante nesse processo, sempre sendo parceira, e também saliento, parabenizo a atuação do secretário de Estado da Saúde, Acélio Casagrande, que faz um magnífico trabalho, um homem muito experiente. Parabenizo a atuação do governador Eduardo Moreira, também do prefeito Clésio Salvaro e também da deputada Giovânia de Sá, que doou aproximadamente 2 milhões na compra de equipamentos para o Hospital Materno Infantil Santa Catarina. E de todas as outras lideranças políticas que se fizeram presentes naquela inauguração, que direto ou indiretamente tiveram alguma contribuição para que essa obra pudesse ser inaugurada, beneficiando a vida de cada mãe, de cada filho e de cada família. É isso, senhor presidente. Muito obrigado. Com a palavra, a vereadora Camila Nascimento, declina. Com a palavra, vereador Salésio Lima, declina. Com a palavra, vereador Zairo Casagrande. Vossa Excelência dispõe em 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, vereadores e vereadoras, público que nos assiste. Eu vou abordar hoje um projeto que está na pauta do dia. O PLC 0318, ele trata, presidente Menandes, ele trata da isenção de cobrança do IPTU de imóveis de propriedade dos centros comunitários, associações de moradores, de classe e ONGs. Quando essas entidades têm reconhecimento da utilidade pública e imóveis que estejam sendo utilizados exclusivamente para aquela finalidade que a associação de moradores está prevista, enfim, exclusivamente por essa entidade. Esse nosso pequeno projeto, ele recebeu parecer de legalidade e constitucionalidade. É um parecer de caráter opinativo, mas interessante, proferido aqui pela nossa assessoria jurídica. E também ele recebeu o voto favorável da maioria dos vereadores, ao ser analisado nas comissões permanentes da Casa. Nós, a convite da líder do governo, do vereador Marcos, nós realizamos uma reunião para tentar, junto à Secretaria da Fazenda, Procuradoria do Município, imaginar o impacto que essa aprovação teria, né? Já que o nosso intuito, vereador Toninho, é simplesmente uma questão de fazer justiça a essas entidades. Os participantes são pessoas que doam o seu tempo, né? Que têm esse espírito, vocação comunitária, espírito coletivo, e ainda tem que pagar por isso. Então, fica bem difícil. Então, nós entendemos, nosso projeto tem lá uma justificativa, que a Associação de Moradores se presta a oferecer serviços comunitários, vereador Feuza, como aulas de zumba, karatê, reuniões comunitárias, clube de mães, clube de idosos,
além de eventos que congregam, sim, os moradores. As associações de moradores, elas estão, de certa maneira, substituindo o poder público nessas tarefas e não podem, de forma alguma, ainda ser oneradas por prestar esse serviço. Quando a associação de moradores se reúne em imóvel cujo terreno é público, não paga IPTU. Quando a associação de moradores se reúne em imóvel cedido por igreja, não paga IPTU. Quando a associação de moradores se reúne em imóvel cujo terreno foi adquirido através do esforço de toda a comunidade, quer dizer, quando tiver a coragem, a ousadia de construir uma sede própria, vão pagar IPTU. Então, duas associações nos procuraram, a gente fez o projeto, e elas estão em débito com a fazenda, uma é 8 mil, outra é perto de 40 mil, e não possui receita de forma alguma a fim de honrar esses compromissos. Nós pedimos, então, que o Executivo, que já se propôs a resolver o problema, encaminhe essa casa, algum tipo de projeto, que permute essa dívida com os serviços comunitários prestados por essas associações. Pedimos também que a líder do governo promova um encontro entre as partes e que, quem sabe, construa, formate um acordo que permita a gente tomar também alguma atitude aqui em plenário. Então, estamos aguardando isso. Obrigado a todos. Terminado o horário político, passamos para o grande expediente. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias. Questão de ordem cedida à vereadora Giovana Zanetti, líder de governo. A minha questão de ordem, presidente, é para pedir a inclusão na pauta do dia de hoje do PLC 46 de 2018. Que altera os dispositivos da Lei Complementar número 287, de 27 de setembro de 2018, e da outras providências. Tal medida visa a redução da alíquota do ISS às franquias. Este projeto passou por todas as comissões. Está em votação a inclusão do PLC 46/2018 na ordem do dia dessa sessão. Os contrários se manifestem, favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Senhor presidente, também gostaria de pedir o adiamento por tempo indeterminado do PE número 124. Está em votação o adiamento do PE 124/2018 por prazo indeterminado. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Os contrários se manifestem, os favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 405/2018. Autoria, vereador Ademir Honorato. Assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal solicitando as seguintes informações. O registro biométrico, ponto, está sendo dispensado para alguns servidores, inclusive os que ocupam o cargo em comissão e efetivos que não realizam trabalhos externos. Em caso de resposta positiva à questão anterior, quais os motivos da dispensa da obrigatoriedade do registro de ponto de servidores? Como é feito o controle dessas faltas desses funcionários? Existem servidores em estágio probatório liberado do registro de ponto? Caso positivo, como isso pode acontecer, sendo que a pontualidade e a assiduidade são critério de avaliação do estágio probatório? Informar a relação completa de servidores que têm o registro do ponto liberado com as seguintes informações: matrícula, cargo, função, local de trabalho, motivo da liberação, a data desde a qual estão com o ponto liberado e quem autorizou. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite, senhor presidente, membros da mesa, vereadores, vereadoras, públicos assistir aqui em casa via Facebook. Pois bem, esse assunto hoje, o ponto biométrico, né? Aquele cartão antigo, tanto da prefeitura quanto dos braços externos da prefeitura, né? Às vezes até as pessoas me perguntam por que, que às vezes eu peço tanta lista disso, daquilo e tal, até para, logicamente, na verdade eu pego e falo assim, não, é para realmente dar visibilidade e defender também as próprias pessoas, né? Para a gente ter a parte explicativa dos assuntos, né? Então, até uns falam de modo pejorativo, mas isso
fica de cada um mimimi, blá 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 aí fora, né? Cada um no seu quadrado, às vezes a gente até fala para algumas pessoas. Pois bem, essa lista, ela sempre é bem respondida, nem sempre bem respondidas, algumas fielmente, outras não, né? Então são momentos para a gente confirmar as coisas estão acontecendo ou não. É que em certos momentos assim, hoje é isso, amanhã nem tanto, depois amanhã não se sabe mais nada, né? Então é um desencontro de informações, que é por isso que a gente pede esses documentos para a gente realmente ter ele em mãos, né? Então isso, traça essa lista para dar visibilidade, né? Um trabalho que ele tem que ser sério, honesto, né? Então a gente recebe informações de fora, de dentro, logicamente, do Paço Municipal. Então a gente está aqui para dar visibilidade a esse assunto, né? De que alguns, muitos, não batem o cartão ponto biométrico, né? E, então, assim, para a questão de realmente fazer saber o porquê que tem pessoas que registram e outros não precisam, né? E até por um ponto muito importante ali, que assim, ó, tem pessoas que estão no estágio probatório e que também não autenticam, né, os seus digitais ali de entrada e saída. E quando você vai fazer realmente o probatório, o ponto principal que é a assiduidade, a pontualidade, né? Então, nesse ponto, para essa avaliação, depois, para a gente ter mais conhecimento, né? Então, a responsabilidade do executivo, né? Então, é só isso, para dar realmente a visibilidade de saber de realmente quem pode e quem não pode bater esse cartão ponto, sim ou não. Muito obrigado. Peço a aprovação. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Indicação número 955/18, autoria vereador Ademir Honorato, assunto pintura da marcação da área de conflito, faixas cruzadas na cor amarela, bem como a pintura da palavra pare no cruzamento das ruas João Pessoa e São José Centro. Requerimento número 406/18, autoria vereador Ademir Honorato, assunto em vídeo expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando a seguinte informação, que encaminhe essa casa legislativa todas as suplementações feitas por ato próprio no exercício 2018. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Melhor tu ficar aí, cara. Tem mais dois. Imagina na frente. Coloca a cadeirinha ali, vereador. Depois eu coloco uma cadeirinha. Era melhor uma passagem aqui, né? Boa noite, senhor presidente, membros da mesa, vereadores e vereadoras, e público que nos assiste aqui. Sobre essas suplementações, né, nós vamos falar só um pouco desse assunto, só um minutinho só, sobre essa suplementação dessas verbas, as tais dotações orçamentárias, que muito está se passando aqui agora, nesse momento, né, que todo mundo está percebendo, estão recebendo os projetos, todo mundo está fazendo suas verificações. Talvez entenderia um pouco mais desse pedido aqui, né, desse pedido de informação, se realmente eu tivesse feito a defesa daquela emenda do PE 25, a emenda 47. Aí vocês entenderiam realmente o que estou pedindo aqui nesse requerimento. Das suplementações e dotações orçamentárias feito por ato próprio do Executivo, né? Essas ditas canetaços. O resto, eu digo, né, que tem a Lei de Responsabilidade Fiscal, né, do LC 101 de 2000, e ela está aí, e não está sendo dada devida cuidado a isso, né? Então, o que aconteceu aqui, né, em 2019, infelizmente, minha gente, no pé 105 ali, a porteira ficou um pouco aberta, mas em 2018 ainda não, certo? Então, estamos aqui é para isso, esse requerimento é para dar uma protegida nesse sentido, né? Então, enquanto a gente discute esse projeto, né, depois eu volto, que tem projeto tramitando que vai estar caindo neste assunto aqui. Muito obrigado e peço aprovação, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 407/18. Autoria, vereador Ademir Honorato. Assunto, envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando as seguintes informações. Qual o valor recebido do Fundeb, Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica, pelo município de Criciúma no ano de 2017 e em 2018? Desses valores, quanto foi empenhado, liquidado e pago em cada ano e quais as categorias de despesas em cada ano? O requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Fica aí, homem.
Esse requerimento que eu estou pedindo aqui, às vezes as pessoas ficam olhando assim, ah, mas para que isso? Não é o que parece, né? Então vamos falar um pouquinho do Fundeb, aquele dinheirinho da educação, né, das crianças, que é muito, afinal ela vem do município, do governo federal. Essa verba, né, que ela deve ser muito bem utilizada, né, logicamente, e com responsabilidade também. Então por isso que a gente está querendo esse requerimento, né? Muito mais se tratando de dinheiro que é da merenda e da educação. Então nesse dinheiro não se mexe. Ele tem a obrigação de ser muito bem utilizada e investida, né? Esse dinheiro tem muitas linhas de aplicação para investir. É isso que a gente quer saber. O gasto, se for mal usado, né, dinheiro de educação, é coisa séria. Só para repetir, deixar bem frisado. Então, nós temos o direito a essa informação e a obrigação de vigiar, né, fiscalizar o uso e direcionamento desse dinheiro também, né? Dessa forma, eu peço essa informação, né, para saber os caminhos desses recursos que foi usado nesse tempo todo aí, né? Então, como agora há pouco ainda falei da Lei Complementar 101, né, de 2000, da responsabilidade fiscal, está aí valendo, vamos prestar atenção, né? E também, muitos ouvimos o Passo, né, falar, dias atrás ainda, que um aluno custava, às vezes, duas vezes mais do que o que é mandado, né? Então, nós queremos saber desse dinheiro, né, ver esses valores, os empenhados, os liquidados e os pagos. É isso aí, senhor presidente. Eu tenho dito. Muito obrigado, boa noite. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Indicação número 956/18, autoria vereadora Zairo Casagrande, assunto revisão do tempo da sinaleira para a travessia de pedestre situada na rua Coronel Pedro Benedetti, de frente ao edifício Millennium Saúde Center, centro. Requerimento número 408/18, autoria vereador Salésio Lima, assunto envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que informe essa Casa Legislativa se existe a possibilidade de instalação de assentos, bancos, no pátio da unidade de saúde do bairro Vila Belmiro, para a utilização dos usuários que estiverem na fila de espera para receber o número de atendimento e no aguardo dos procedimentos. Requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 409/18, autoria vereadora Odinei Potelec, assunto envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando as seguintes informações. Qual o número de pontes existentes no município? Quantas são em concreto e quantas construídas em madeiras? A Prefeitura realiza manutenções constantes das pontes localizadas em Criciúma? Qual a data da última manutenção geral nas pontes? Se não foi realizada, existe previsão de quando será? Requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 410/18, autoria vereador Ademir Honorato, assunto envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, solicitando as seguintes informações. O serviço de pintura das marcas viárias em Criciúma e é feito pela Diretoria de Trânsito e Transporte, DTT, ou por empresa terceirizada? Se for realizado por terceiros, quem é o técnico responsável pela realização das pinturas, o nome e endereço da empresa? Os serviços são acompanhados por técnico devidamente habilitados da DTT? Para a realização dos serviços foram exigidos e aplicados padrões estabelecidos pelo Manual Brasileiro de Sinalização de Trânsito, volume 4, sinalização horizontal aprovada pela Resolução 236, de 11 de maio de 2007, do Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN, com cor, tonalidade e retrorefletividade, com a aplicação de microsferas de vidro, principalmente nos trechos de menor visibilidade. Quanto foi gasto, quanto foi realizada a última campanha de pintura de sinalização horizontal e quais regiões da cidade foram beneficiadas? A pintura de marcas viárias longitudinais divisórias de fluxo na cor azul presente na rua São José, rua Ercílio Luz, rua Marechal Deodoro, avenida Santa Catarina, desembargador Pedro Silva, avenida Santos Dumont,
Joaquim Nabuco e Rua Anita Garibaldi, no centro da cidade, receberam autorização expressa do Conselho Nacional de Trânsito, COTRAN, para ser utilizada, já que não existe tal marcação no Manual Brasileiro de Sinalização de Trânsito, volume 4, sinalização horizontal, aprovado pela Resolução 236, de 11 de maio de 2007. Existe a possibilidade de pintura de faixa de conflito, faixas cruzadas na cores amarela no centro do cruzamento, e em todos os cruzamentos perigosos com grande fluxo de veículo no centro da cidade? Requerimento está em discussão. Com a palavra o autor do requerimento, vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Boa noite, senhor presidente, novamente. Então, vem a baila aqui, já que está terminando esse ano nosso, então é fim de feira, então temos que dar um gás aí, né? Então, novamente, aqui agora é a sinalização, né, dessas pinturas que a gente tem. As pessoas nos perguntam, com certeza vocês também, por que não, dos padrões, que se não tem padrão de faixa e pintura em geral no município, aí me cabe, logicamente, a gente perguntar ao executivo, que ele que é o responsável, né? Por que umas refletem, outras não? Foi bem colocado na pergunta. Por que umas pinturas duram mais no piso do asfalto, outros não? Por que só alguns cruzamentos têm aquelas faixas de cruzamentos, né, e outras não têm? Por que colocar essas faixas de conflito? Por que não colocar elas em todos os cruzamentos, né? Dada a organização e a proibição de parar o trânsito, né, nessas faixas, é muito, né, perigoso, porque não pode trancar o trânsito. Então, por que não ter isso em todos os cruzamentos, que é muito importante pela segurança do cidadão, né? E a pergunta que não quer calar é o seguinte, né? Por que a baixa durabilidade das pinturas de asfalto? É péssimo. Pintou, a questão de meses, ali já não se vê mais nada. Que tipo de tinta que estão usando? Nós temos aqui uma pessoa que agora há pouco trabalhava lá, que ele podia até dizer alguma coisa. A aplicação desta tinta e da qualidade dela, né, o nosso amigo Edson, ele podia até explicar um pouco melhor. Por que não dura, porque dura tão pouco tempo, né, dessa pintura? Além disso, por que a demora nas pinturas, né? Vai lá, dura pouco tempo e fica muito tempo. Até nas próprias faixas de passagem de pedestre, que é um absurdo, porque eu já vi dezenas, centenas de pedidos aqui, todo mundo pedindo para fazer até faixa elevada para poder ter aquela faixa de segurança ali, né? Todo mundo fala e nós sabemos que o pedestre tem um lugar, então, por isso essa pergunta. Então, eu não creio, porque não é o que se vê. Não se dá realmente o direito ao próprio pedestre, né? Que nós, do trânsito, temos, motoristas, temos que cuidar mais dos pedestres, logicamente, né? Então, o executivo, ele tem que ficar atento, né, para esses, pelas normas do CONTRAN. A gente começou a ler, meu Deus do céu, né? Tem coisa ali para a gente fazer uma resenha ali, né? Dá para aprender bastante lendo, né? Então, essas normas, elas pedem que essas sinalizações horizontais, né, essas faixas, sejam pintadas de maneira refletiva. Aqueles granulados de vidro ali que até foi comentado ali, que é muito importante. À noite, tu, certo, vai em lugares, tu não te acha onde é que está. E aquilo lá ajuda a refletir, é muito bacana, né? E, então, esses questionamentos dessas leis, né, elas são específicas, elas são bem observadas. Então, é só questão de fazer cumprir o que está ali na lei, né? Mas aparenta, muito no município não tem ninguém habilitado, né? Pelo que vê, assim, né? Não tem ninguém habilitado no município para verificar e cobrar e fiscalizar isso na diretoria de trânsito, né? Diante disso, por falta dessa pessoa responsável, né, acho que já está até resolvido, de certa forma, né? Eu, até o momento, a gente se vê e não está acontecendo, então deve ter acontecido alguma coisa. Eu digo para vocês que sim. Foi feito um pregão de mais de R$1 milhão, aí faz poucos dias atrás, para contratar profissional de longe, bem de longe. Foi contratado um profissional agora, bem de longe, mais de R$1 milhão contrato, né? Pasmem, mais uma, eu faço parte do diretor de transporte e também do grupo Trans Transporte. E ninguém desses conselhos sabia que tinha esse contrato com essa empresa, né? Bem de longe, nem eles sabiam, né? Ficaram surpresos, meu Deus. Mas até eu vou falar aqui para ficar gravado, para vocês também dar uma olhadinha. É só conferir e verificar a publicação do contrato 219/18, que foi um pregão, o número 212/18, assinado dia 4 de setembro de 2018, e vigente até 2022. É uma empresa lá de Sorocaba, né? Pobre do arquiteto Cabral, né? Tanto que ele brigava pela mobilidade, essas coisas, né? E, pô, né? Tantas pessoas tem aqui na nossa cidade, né? E, pô, uma pessoa lá de Sorocaba. Tomara que ela assista. Está explicado, de repente, né? Então, era um pregão, qualquer um podia participar, tudo bem? Ela participou, ganhou, beleza? Eu só dizendo para vocês, querem, confiram, tá lá, né? Eu peço a aprovação desse requerimento. Boa noite. Requerimento continua em discussão.
Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Não disse que tem legalidade. Requerimento número 411/18. Autoria, vereador Júlio Kaminski. Vereador Júlio Kaminski. Assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que encaminhe essa Casa Legislativa as seguintes informações relacionadas à Praça do Bairro Ceará. Data e projeto de substituição do alambrado e colocação do alambrado novo numa das laterais. Qual a data prevista para a substituição e colocação de novos equipamentos, brinquedos? Requer data em que será realizada a manutenção do local, como a roçada do mato. Tais informações são necessárias pelos seguintes motivos. O alambrado está danificado, inexistência de alambrado numa das laterais. Os equipamentos, brinquedos do parque estão em péssimas condições de uso. As crianças do bairro, bem como as crianças na escola Moacir e Jardim de Menezes, utilizam aquele local para lazer. Requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Tem que ficar aí também, né? Senhor presidente, demais vereadores, vereadoras, tem até umas fotos que eu fiz questão de colocar ali, senhor presidente, trazer para a gente acompanhar. O mato, os alambrados, as pontas do alambrado para fora, a pracinha toda danificada ali, ó. Esses alambrados estão com pontas. As crianças que ali brincam podem correndo o risco de se machucar efetivamente. O futebol que as crianças brincam lá bate nos vizinhos, estragando o muro, estragando as calhas das residências. Enfim, essa é a situação daquele local. Os alunos do colégio utilizam ali a pracinha que fica ao lado, juntamente com os brinquedos todos danificados que vocês vão ver na sequência aí agora. Curiosamente, senhor presidente, eu tenho vindo assim, essa tribuna de forma recorrente, está tratando desse assunto, né, senhor presidente? Olha lá, ó. Olha como está o escorregador. Como pode uma criança... Olha só. As crianças brincam nesse local. Observe, olha só. Por incrível que pareça, eles giram, isso aí é girado dessa forma que aí está. Com a metade só do brinquedo, só a metade com a madeira, o resto, olha lá, olha ali. E as crianças brincam nesse local. Gente, por que não fazer um trabalho de manutenção? Olha ali, ó. Esse é o balanço. O pai dessa criança autorizou a mostrar a imagem, logicamente, né? Ainda fazendo dedinho para baixo, olha lá, tadinha. Então, senhor presidente, esse é o estado que se encontra essa praça. Esse é o estado que se encontra os brinquedos, os equipamentos. É inaceitável. Há necessidade, gente, de um trabalho de manutenção. Ora, quantas vezes subimos na tribuna, o vereador Salésio já veio, o vereador Jair, quantos? Os vereadores já tiveram subindo nessa tribuna para falar desse assunto. Gente, 2 anos praticamente nós estamos tratando essa matéria. Será que custa fazer um trabalho de manutenção? Será que custa fazer uma revisão em todos os equipamentos? Então, mais uma vez, senhor presidente, eu peço a aprovação das vereadoras, dos vereadores, para que, pelo menos, se tenha uma justificativa para deixar os equipamentos desse jeito. Pelo menos uma explicação. Vamos deixar dessa forma? Ótimo, então vamos deixar assim. Agora, o risco que nós corremos é muito maior. Então, cobro-se uma posição, precisamos de um esclarecimento, acima de tudo, precisamos de um trabalho muito focado para que se resolva todos os problemas desta ordem. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam, favorável permaneça como estão. Aprovado por unanimidade. Requerimento número 412/18, autoria vereadora Júlio Kaminski. Assunto: envio de expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal para que encaminhe essa Casa Legislativa as seguintes informações referente ao programa Dinheiro Direto na Escola. Qual o valor recebido pelo município de Criciúma e quais os valores distribuídos por unidade escolar que se beneficiaram
do programa, valores correspondentes ao ano 2017 e 2018 relativo aos seus exercícios. Requer cópia da ata de cada escola do município de Criciúma, dos seus projetos de investimento em manutenção e melhorias de infraestrutura física e pedagógica. O requerimento está em discussão. Com a palavra, o autor do requerimento, vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 5 minutos. Senhor presidente, tenho visitado algumas escolas e tenho visto, alguns problemas na sua manutenção. E algumas delas manifestam em receber do município R$300 para fazer as manutenções. Tratamos isso há uns dias atrás. Falamos sobre essa matéria há uns dias atrás. E, claro, que a gente vai pesquisando, vai buscando informações, vai percebendo que existem recursos que vêm direto para as escolas, né? E esse é um caso. Programa dinheiro direto na escola. Ou seja, é feito uma apresentação, faz-se um orçamento, faz-se uma demonstração do que a escola precisa para a recuperação da sua infraestrutura, até mesmo de questões de ordem pedagógica. Né? E esse programa ele tem exatamente essa finalidade, de ajudar, de auxiliar, de contribuir para que as escolas possam resolver determinados problemas, estruturais, inclusive. Então, eu busco, através desse requerimento, senhor presidente, algumas informações. Esse dinheiro vai direto para as escolas? Ótimo. Mas a prefeitura tem o conhecimento, tem o acompanhamento disso. Então, eu gostaria de saber, de todas as escolas, né, qual foi o projeto que eles apresentaram, aquelas que efetivamente receberam o PDDE, e isso nos períodos de 2017 e 2018. Então, por conta disso, senhor presidente, é que eu trago esse requerimento e peço a aprovação das vereadoras e dos vereadores. Obrigado, senhor presidente. O requerimento continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os contrários se manifestam e favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Indicação número 957/18, autoria vereador Marcos Meller, assunto asfaltamento da rua Luiz de Luca, localizado no bairro São Roque. Indicação número 958/18, autoria vereador Marcos Meller, assunto asfaltamento da rua Luiz José Mariano, localizado no bairro São Roque. Indicação número 959/18, autoria vereador Marcos Meller, assunto asfaltamento da rua Beira Rio, localizado no bairro São Roque. Indicação número 960/18, autoria vereador Marcos Meller, assunto asfaltamento da rua Dionísio de Luca, localizado no bairro São Roque. Indicação 961/18, autoria vereador Marcos Meller, assunto asfaltamento da rua Domingos Peruque, localizado no bairro São Roque. Indicação número 962/18, autoria vereador Marcos Meller, assunto asfaltamento da rua Henrique Borsato, localizado no bairro São Roque. Era isso, senhor presidente. Em tempo, eu gostaria de convidar a comissão formada para a construção da Câmara de Vereadores para uma reunião dia 5 de dezembro, às 14 horas, no Paço Municipal, na Sala de Atos, com o prefeito municipal. Terminado o grande expediente, passamos para a ordem do dia. Solicito aos senhores vereadores para que façam a confirmação do quórum. Em única discussão e votação, a moção número 036/18, de autoria do vereador Júlio Kaminski, aplaudindo Vânio Tomé por seu destaque como estilista de bonecas em todo o Brasil. Dessa forma, gostaríamos de convidá-lo, juntamente com a senhora Adriana Marquezine, representante do Espaço Mais Empreendedor, para que adentre ao plenário e tome assento junto à mesa diretora, a fim de acompanhar a respectiva deliberação.
Solicito, então, ao senhor secretário para que faça a leitura da matéria. Moção número 36/2018. Excelentíssimo senhor presidente, senhoras e senhoras vereadores e vereadoras. Requer-se à mesa e ouvido o plenário, na forma regimental, o envio do expediente a Vani Tomé da presente moção de aplauso, conforme segue. A Câmara Municipal de Criciúma, por meio de seus vereadores, vem a público aplaudir Vani Tomé pelo seu destaque como estilista de bonecas em todo o Brasil. A Câmara Municipal de Criciúma, por meio de seus vereadores, vem a público aplaudir Vani Tomé Filho, filho de Maria Fátima e Valmir dos Santos Tomé, mãe dona de casa, pai pescador e possui 4 irmãos. Hoje, com 37 anos de idade, Vani Tomé é fashion designer, artesão, artista plástico e estilista, formado em moda em 2010 pela Unesc. Descobriu seu talento pelas Barbies em 2009, sempre ligado à moda e às artes. A sua primeira boneca foi uma noiva produzida para uma exposição em parceria entre Senai e Unesc. Sua primeira boneca celebridade foi criada da arquitetura Brunet Fracassoli, que participou do reality show da TV Bandeirantes. A partir daí, não parou mais. Seus trabalhos são conhecidos e solicitados por todo o Brasil. Foi então que visualizou e decidiu empreender profissionalmente na criação de bonecas conhecidas como Barbies Personalidades, com trabalhos e campanhas entregues para marcas e celebridades como Ivete Sangalo, Luan Santana, Paula Fernandes, Simone e Simaria, Giovanna Antonelli, Alcione e Xuxa. A preocupação em projetos sociais, sabem, é uma característica do artista, que realizou o registro de sua arte em eventos direcionados como a Pai, Teleton, Casa Guido e muitos outros. Criciúma está ligada a Vani Tomé por um dos lugares percorridos com suas mais de 300 bonecas criadas. Já realizou mais de 100 viagens pelo Brasil e exterior para exposições, palestras, participações em entrevistas e entregas de seus trabalhos. Sua dedicação de até 3 dias para finalizar as bonecas é motivo de orgulho, quando reconhecida pela arte final. Ele conquistou mais de 18 mil seguidores em suas redes sociais. É um jovem empreendedor que vem realizando e acreditando que sonhos não sempre são possíveis de alcançar. Atualmente faz parte do Espaço Mais Empreendedor de Criciúma. Tem orgulho desse momento, pois representa hoje os empreendedores que compartilham suas experiências e desenvolvem seus projetos. Ante o exposto e ouvido o plenário e atendidas as formalidades regimentais, requeremos que fique constado a ata da sessão legislativa, a moção de aplauso a Vani Tomé pelo seu destaque como estilista de boneca em todo o Brasil. Salas das sessões, 11 de outubro de 2018. Vereador proponente, Júlio César Kaminski. A moção está em discussão. Com a palavra, o autor da moção, vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, demais vereadores, vereadoras, cumprimento especial ao Vânio, à Adriana, que muito nos honra com as suas presenças. Senhor presidente, tem um vídeo, como o vídeo é um pouquinho demorado, eu, para não comprometer absolutamente nada todo o discurso, eu gostaria que já fosse liberado, né, para que vocês pudessem ver o trabalho desse jovem empreendedor que tem levado o nome da cidade de Criciúma para todo o país, muita inclusive de âmbito internacional. Muita gente já se inspirou ou se inspira na Barbie, a boneca mais famosa do mundo. Mas agora imagina ela se inspirando em você. E o trabalho do Vânio é praticamente isso. Ele transforma celebridades ou até pessoas comuns em Barbie. Meu trabalho começou na faculdade, né? Cada aluno tinha que desenvolver um projeto. Faculdade de quê? De moda. Um catarinense aqui do sul do estado, de Criciúma, que usou o seu talento para participar desse evento tão importante. Eu converso agora, entre aqui com o estilista Vânio Tomé, que esteve em São Paulo e foi responsável por confeccionar o vestido da apresentadora de TV, jornalista Nádia. Ó, o estilista Vânio Tomé, que fez lá de Criciúma, fez esse vestido para mim, que ele confecciona essas Barbies, essas bonequinhas iguaizinhas a gente. O vestido tá sendo leiloado, eu tenho que exibir, né? Ah, você vai leiloar? Sim, eu vou leiloar esse vestido, que é do Vânio Tomé, junto com a bonequinha.
melhor pessoa para seguir com esse projeto do que Vani, que é um craque na transformação das Barbies. Que Vani ha venido diretamente de Brasil para falar para trabalhar com Donatello em suas novas coleções e tal. E em Brasil ha trabalhado com muitas celebridades. A melhor maneira da gente presentear alguém é através da oração. E eu sei, Vânia, meu amigo, que você merece. Muito obrigada por ter me deixado linda. Muito obrigada pelas horas que você se dedicou, deixando de dormir, deixando de fazer outras coisas, para poder confeccionar essa peça que a gente vai apresentar no Teleton, que a gente vai levar para ajudar as criancinhas da ACD. Muito obrigada. Eu sei que a sua vida vai ser abençoada pelo que você fez, não por mim, mas por eles. Deus abençoe. Alô, Vânia Tomé, meu parceiro, muito orgulhoso de você, assim como a nossa Criciúma também deve estar. Você faz um trabalho maravilhoso, um grande artista, um talento que Deus deu e que o Brasil inteiro está conhecendo. Parabéns por essa homenagem, você merece todo o sucesso do mundo, pelo belo trabalho que você faz. Você continue assim, esse cara é incrível e, além de amigo, sou teu fã. Obrigado por tudo que você faz pela nossa cidade, pelas pessoas, viu? Grande abraço. Fânio, meu amigo. Bom, o que dizer desse dia maravilhoso que você está vivendo aí? Queria te desejar os parabéns. Isso é mérito e reconhecimento do seu trabalho. Você é um profissional incrível, um profissional que vem conquistando muitas pessoas. A sua arte é linda, cara. E eu só tenho que te parabenizar, viu? Tudo que você está conquistando nesse ano, eu tenho certeza que é Papai do Céu lá em cima cuidando de você e cuidando dessa arte maravilhosa que você vem fazendo aí pra todos nós, viu? Parabéns, parabéns por todos os projetos que você tem feito, parabéns pelos projetos sociais que você tem participado, e é um prazer imenso ser seu amigo. Conte sempre comigo, viu? Um grande abraço, fica com Deus e parabéns por essa homenagem. Valeu, tchau! Vânia, meu querido, Popó tá falando, seu amigão, é com muito carinho, cara, com muito prazer que eu falo de você, campeão, o artista, a pessoa que você é, a delicadeza que você tem para fazer suas artes. É muito bacana. Você é o cara, você é o meu campeão. Parabéns, viu? Deus abençoe. É isso aí, campeão. Mostre a sua arte para esse Brasil e para esse mundo todo, como eu fiz. Um abraço para você, campeão. Boa sorte. Oi, gente. Bom, eu tô aqui para falar do Vânia Tomé. Esse cara é incrível, um artista de uma sensibilidade fenomenal, que arrasa com as suas Barbies pelo Brasil inteiro, conquista fãs e o melhor de tudo, tá aqui na nossa terra. Então, para esse artista cheio de talento, que eu admiro tanto, nada mais merecedor do que essa homenagem de hoje. Que ele possa colher muitos frutos, que ele possa ser muito feliz e que a sua arte possa tocar não só o coração, mas a alma de muitas pessoas. E pro Vânia é o que eu desejo. Tudo de melhor sempre, querido. Parabéns pela homenagem. Vânia Tomé, é um prazer enorme. Que eu conheci ele vindo lá de baixo, né? Se adaptando ao seu bom gosto, né? O seu objetivo de fazer bonecas, de fazer trajes, né? De artistas, de personalidades. Eu fico muito feliz que ele está nesse caminho e mostrando aí para todo o Brasil o que ele é. E eu não poderia deixar aqui de dar um abraço para ele, de muita energia, de muitas felicidades, viu, Vânia? Beijo grande e sucesso para ti sempre. Beijo. Oi, gente. Oi. Eu sou Augusto Portes, ator, dublador. E eu sou Carla Martelli, atriz, dubladora da Tóquio, de La Casa de Papel. E a gente conheceu o Vânia através do Instagram, pelos trabalhos de artes plásticas que ele realiza. E um dia eu vi que ele estava fazendo a miniatura da Tóquio. Na hora eu entrei em contato com a Carla. É, e aí o Vânia já entrou em contato comigo em seguida e a gente começou a trocar umas ideias e tal, e ele falou que estava fazendo a boneca Barbie da Tóquio e eu fiquei, nossa, não acredito! E aí ele me presenteou com a boneca que ele fez, e eu fiquei super feliz.
com o presente. E aí a gente tá aqui, né? Pra parabenizar a cidade de Criciúma pelo grande artista que vocês têm, que é o Vânio Tomé. É, não só com miniaturas, mas ele faz pinturas, faz roupa, gente, ele é um artista. Um artista completo. Muito bom. Parabéns, Criciúma. Parabéns, Criciúma! Viva Vânio Tomé! Vânio, parabéns pelo seu trabalho mais uma vez. Assim, é um orgulho da gente ser catarinense e estar podendo ganhar o mundo com seu talento. Muito obrigado, tá? Muito obrigado mesmo. Vânio, eu gostaria de dizer que eu tornei teu fã também, né, pelo trabalho que tu faz, não só enquanto artista, mas trabalhos sociais. Ficou muito evidenciado aqui o talento que tu és e o que tu representa para a cidade de Criciúma. E nós, na qualidade de representantes do município, de todos os habitantes dessa terra, temos a obrigação de parabenizar as pessoas que levam os seus trabalhos, o seu empreendedorismo a toda a população. Aliás, você não representa só no Brasil, você representa de forma internacional. Receba os nossos cumprimentos, receba os nossos agradecimentos, tá? Por realmente você levar o nome da cidade de Criciúma para tantos cantos quanto é esse que foi apresentado aqui agora de ordem internacional. Muito obrigado. O mínimo que nós podemos fazer é manifestar a nossa gratidão, te presenteando com essa moção de aplauso em agradecimento ao trabalho que tu realiza para a cidade de Criciúma e para todo o país. Muito obrigado. A moção continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada e liberada. A moção foi aprovada por unanimidade. Nós vamos suspender a sessão por até 5 minutos para que possamos fazer a entrega da homenagem. Boa tarde a todos. Seja bem-vindo, Vânio, Adriana. Esse é um momento que eu julgo um dos mais importantes da Câmara de Vereadores de Criciúma, porque além da função de legislar, fiscalizar, nós também representamos a sociedade nessas horas. Você, com seu trabalho, levando o nome de Criciúma para os lugares longínquos, né? Sendo reconhecido. Então, o mínimo que nós, como representante da sociedade criciumense, podemos fazer para você é uma singela homenagem de moção de aplauso. Nós vamos agora deixar você à vontade para que você possa, se quiser, proferir algumas palavras. Bem, tá hoje aqui, em primeiro lugar, agradeço a Deus, a todos os meus amigos, especialmente a Adri e o Júlio pelo carinho, por esse momento que não tenho palavra para descrever tudo que eu estou sentindo aqui. E tenho orgulho mesmo de ser de Criciúma, fazer esse trabalho, levar Criciúma para vários lugares, países, cidades. E a partir de hoje daqui eu quero dar mais e mais e mais de mim. E o mais importante para mim é o carinho de todas as pessoas, o amor, a emoção, e é isso. E quero agradecer especialmente todos vocês por esse homenagem, por essa homenagem. Adriana. Não poderia deixar de
de aproveitar essa oportunidade. Se os nobres vereadores lembram muito bem, eu estive aqui há praticamente um ano atrás e a gente falava nesse local aqui de empreendedorismo. E se vocês lembram bem, assim como eu falei que enquanto a gente tiver oportunidades de trazer mais e mais empreendedores, nós vamos poder mudar muita coisa, seja em nível nacional, seja em nível estadual e seja em nível municipal. Hoje é uma pequena amostra daquilo que o Espaço Mais Empreendedor está fazendo. Hoje nós já somos em 38 empreendedores. E com certeza nós vamos ter muito orgulho de cada vez mais buscar mais empreendedores aí fora e que mais vânios apareçam e tenham essa mesma oportunidade. Quero parabenizar em nome de todos os teus companheiros do Espaço esse dia que é muito importante para nós. Alguns de nós estamos aqui hoje, os outros não estão por trabalho, mas todo mundo está aqui de coração. Muito sucesso. Que Deus te abençoe brilhantemente todos os dias da tua vida. E a todos vocês, nosso muito obrigado em nome do Espaço Mais Empreendedor. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Legislativo PL 126/18, proposto pelo vereador Salésio Lima, que denomina Rua Eudócia de Jesus Souza. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As comissões de obras, de educação, de fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Com a palavra, o autor do projeto, vereador Salésio Lima. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Senhor presidente, vereadores, vereadoras, público que nos acompanha nessa noite, gostaria de cumprimentar o Leonardo, também o Alexandro, que é neto da dona Eudócia, né, e foi criado por ela. Também cumprimentar a Maria Aparecida, sua esposa, a esposa do Alexandro. Também a Isadora, que é uma bisneta e foi nossa vereadora mirim aqui na casa também. A Catarina, que é bisneta. A Nene de Souza, que é filha. Senhor presidente, por que a denominação dessa rua no nome da dona Eudócia de Jesus Souza? Dona Eudócia foi moradora daquele bairro Laranjinha e por muitos anos se destacava por sua fé. Também dona Eudócia foi um exemplo para todos que tiveram a oportunidade de conhecê-la naquela comunidade. Ela viveu
a sua vida para ajudar as pessoas mais necessitadas, fazendo bem, se colocando a serviço e à disposição dos menos favorecidos. Então, dona Eudócia, os moradores daquela rua 1272 do bairro Laranjinha decidiram que seria muito justo denominar aquela rua no seu nome e homenageando essa mulher que tanto se dedicou por aquela comunidade do Laranjinha. Dessa forma, nós, enquanto vereador, colocamos esse projeto para que fique registrado nos autos dessa casa, aquela rua, e homenageando assim a dona Eudócia, uma senhora que fez o bem. Parabéns à família que está aqui presente, e em nome da família eu agradeço por ter cedido o nome da dona Eudócia de Jesus Souza para estar naquela rua. Muito obrigado. Projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em segunda discussão e votação, o projeto de lei complementar do Executivo, PLC 45/18, encaminhado pelo prefeito municipal, que cria vagas de gratificação, insere o quantitativo, especificação, nível e valor da remuneração no anexo 3 da Lei Complementar número 203/2017. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As Comissões de Obra, de Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Inclusão na pauta desta sessão solicitada pelo líder do governo e aprovada por unanimidade consoante artigo 112 do Regimento Interno. Está em discussão o projeto. Com a palavra o vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe 10 minutos. Como é que é? Sim. Hã? Senhor presidente, acho que até para a nível de informação, na realidade, né? Esse projeto é assim, ele tem a ver com aquele projeto 124. Né? Porque a criação de órgão, do órgão controlador, né? Do controller lá do que nós, a líder do governo acabou de adiar por prazo indeterminado. Nós estamos aprovando um projeto de lei que cria os cargos que atenderia o projeto 124. Eu acho que é meio incoerente, de certa forma, né? Eu acho que é incoerente a gente aprovar a criação de um cargo de uma situação que não aconteceu. Eu não estou vendo coerência, né? Eu penso que esse projeto não tem o sentido de mantê-lo, de continuar com a votação, por conta de que ele é condicionado, né? Nós estamos tratando de uma matéria que é para criar o cargos por conta de algo que nós acabamos de decidir que vai ser adiado. Eu acho que tem que estar vinculado uma coisa com a outra. Criar o cargos para quê? Se o projeto acabou de ser adiado. Pois não, senhor presidente, pois não? É? Tá bom, então, senhor presidente, eu ratifico essa preocupação, né, exatamente por essa razão. Obrigado, senhor presidente. Uma questão de ordem, então, senhor presidente. Questão de ordem, seguida a vereador líder do governo, Giovanna Zanetti. Na verdade, acho que o vereador Kaminski fez uma observação importante. Na verdade, a gente votou em primeira votação na sessão anterior e acaba perdendo o sentido agora na segunda votação. Na verdade, foi retirado um adiamento por tempo indeterminado. Pode ser que quando ele volte na pauta, então a gente faça a segunda votação. Ok? Então, solicito o adiamento também desse projeto. Está em votação o adiamento por prazo indeterminado do PLC PE 045/18. Os contrários se manifestam, favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Sim.
Em primeira discussão e votação, projeto de lei complementar do Executivo PLCPE 046/18, de autoria do Prefeito Municipal, que altera dispositivos da Lei Complementar número 287, de 27 de setembro de 2018, e da outras providências. Tal medida visa redução da alíquota do ISS às franquias. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As Comissões de Obra, de Educação e Fiscalização opinaram pela aprovação e encaminharam a deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Com a palavra, o vereador Aldinei Potelec. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa tarde, senhor presidente, colegas vereadores e vereadoras, público que nos acompanha aqui nas galerias. Senhor presidente, colegas vereadores, esse projeto trata única e exclusivamente de uma redução na alíquota do ISS sobre as operações das empresas de franquias estabelecidas na cidade de Criciúma. Para informação de vossas excelências, nós temos hoje apenas duas empresas franqueadoras na cidade de Criciúma e que o ISS arrecadado pelo município advindo dessas duas empresas chega próximo aos R$ 39 mil por ano. E a pedido do representante da Associação Brasileira das Empresas Franqueadoras, que é aqui da cidade de Criciúma, ele é vice-presidente da Associação Brasileira, ele nos procurou há algum tempo já, solicitando a possibilidade de enquadrar a cidade nessa situação de ter um ISS mais baixo, porque a intenção era que pudesse atrair empresas desse ramo a virem a se instalar na cidade de Criciúma. E ele, inclusive, assumiu um compromisso. Nós marcamos uma audiência com o prefeito Clésio Salvaro. O prefeito Clésio ouviu a reivindicação, levamos inclusive esses números para que o prefeito tivesse ciência, né, junto com o secretário da Fazenda, que foi o Celito Cardoso, que foi quem forneceu esses dados, né, o próprio município foi quem forneceu esses dados, que fez esse levantamento, onde consta então que apenas duas empresas existem na cidade de Criciúma nesse setor, e que anualmente arrecada esse valor de aproximado de R$ 39 mil do ISS. Então, o prefeito entendeu que há uma possibilidade de crescimento no número de empresas nesse segmento aqui na nossa cidade, e automaticamente, crescendo o número de empresas instaladas na nossa cidade, cresce também a arrecadação. Nós até conversávamos com o prefeito no sentido de que, se tudo der errado, digamos que tudo der errado, nós baixamos a alíquota, ele conversa com as empresas franqueadoras do Brasil, né, e nenhuma delas tem interesse de se instalar na cidade de Criciúma. O máximo que iria acontecer, nós iríamos perder R$ 15 mil de receita anualmente. Ou seja, nada que venha impactar significativamente, de forma negativa, os cofres do município. Mas, pelo contrário, eu acredito que essa atitude do município em reduzir essa alíquota, atendendo o pedido da Associação Brasileira das Empresas Franqueadoras, vai fazer com que haja interesse por parte das empresas franqueadoras de virem se instalar na cidade de Criciúma por conta dessa alíquota mais baixa, né, proporcionando assim não só a questão da geração do emprego, mas também com relação à questão da arrecadação do município, cabe aumentar. Então eu peço aos nobres colegas a aprovação desse projeto. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. O projeto foi aprovado por unanimidade.
Em primeira discussão e votação, o projeto de lei complementar do Legislativo PLC 03/18, proposto pelo vereador Zairo Casagrande, que inclui o inciso 6º no artigo 230 da Lei 2044, de 29 de novembro de 1984, Código Tributário Municipal. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. A Comissão de Obras opinou pela aprovação. A Comissão de Educação, por sua maioria, opinou pela reprovação. E a Comissão de Fiscalização opinou pela aprovação, apresentando um substitutivo global encaminhado à deliberação do plenário. Nós vamos fazer agora, a pedido do vereador, a leitura do substitutivo. É um substitutivo pequeno. Solicito ao senhor secretário a leitura do substitutivo. Substitutivo global ao projeto de lei complementar número PLC-PL 003/2018. Dispõe sobre a isenção do imposto sobre a propriedade predial e territorial urbana, IPTU, e da outras providências. Artigo 1º. Ficam isentos do pagamento do imposto sobre propriedade predial e territorial urbana, IPTU, os imóveis de propriedade dos centros comunitários, associações de moradores, associações de classe e organizações não governamentais, ONGs, quando reconhecidas de utilidade pública pelo município, desde que o imóvel seja utilizado exclusivamente pela entidade beneficiada e no cumprimento de suas finalidades. Artigo 2º. Esta lei complementar entra em vigor na data de sua publicação, produzindo efeitos a partir de 1º de janeiro de 2019. Artigo 3º. Revogam-se as disposições em contrário. Sala das Sessões, 30 de outubro de 2018. Vereador Zairo Casagrande, PSD. Está em discussão o substitutivo global. Quero salientar, se aprovado o substitutivo global, tem-se por prejudicado o projeto originário, conforme parágrafo 5º do artigo 151 do Regimento Interno. Caso rejeitado, coloque-se em discussão a votação do projeto de lei. Está em discussão o substitutivo. Não havendo quem queira discutir o substitutivo, está em votação. Votação liberada. Votação. O substitutivo foi rejeitado por 6 votos favoráveis e 11 contrários. Está em discussão o projeto, que é o PLC 03/18. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação liberada. O projeto foi rejeitado por 6 votos favoráveis e 11 contrários. Em primeira discussão e votação, projeto de lei complementar do Legislativo PLC 04/18, proposto pelo vereador Ademir José Honorato,
que dá nova redação ao artigo 267 da Lei Complementar 287/18. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As comissões de obras, de educação e de fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando-se à deliberação do plenário. Está em discussão o projeto. Com a palavra o autor do projeto, vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Boa noite, senhor presidente, membros da mesa, vereadores, vereadoras. Em pauta aqui, novamente, o ISS, né? E eu venho falar diretamente com os nobres colegas sobre o ISS dos cartórios, né? E dirijo mais diretamente ao contribuinte, ao pagador de impostos, né? Aquela pessoa que vai ao cartório sempre para autenticar seus documentos, né, como verdadeiro, você tem que ir, levar o próprio documento e realmente dizer que ele é para só para isso, carimbar e dizer que o seu documento é verdadeiro, né? Eu e você hoje nós estamos todos pagando devido a essa falta de moralidade com os cartórios, até de certa forma, certo? Eles são sujeitos passivos, né, da obrigação. Então, por que eles não pagam ISS por esse motivo, né? Eu vejo os cartórios hoje, os físicos, eles estão com os dias contados. Já visto aí um projeto de lei, aliás, lei que já veio, tem certas autenticações hoje em dia que você não precisa mais ir lá ao cartório. No próprio balcão do ente público, você pode, logicamente, apresentar seu documento e dado como verdadeiro. Hoje existem mais de 13 mil cartórios no Brasil. Eles juntos, todos juntos, faturam mais de 1 bilhão por ano, por mês, aliás. Ou seja, mais de 12 bilhões ao ano. Entre essas, são os maiores arrecadadores do país nesse segmento. Os grandes segmentos, eles são os maiores, fazem parte daquela 1% da população, né? Aí você perde tempo, tem que buscar, tem que correr, você vai, se senta, né, naquele balcão lá, no banco, esperando, até chegar a sua vez para autenticar, né? Só para ali olhar para você e autenticar que é verdadeiro. Mas os tempos são outros, né? Só para ter o prazo e validade da afirmação de verdadeira. Aí você resolve, né, os problemas, certo? Com um simples canhoto deles, né? Isso num país sério já está, não existe, né? Só acontece no Brasil e mais um outro país aparece, né? O Brasil, Portugal, né? Ferramenta arcaica que nós temos ainda, né? Agora nós vamos aos fatos absurdos, né? Que você chega e entra no cartório e tem aquela tabela de emolumentos que você paga, certo? Vou dar um exemplo. Você vai numa borracharia, você paga pelo um conserto de pneu. Se você paga R$10 pelo conserto de pneu, ele lança a nota. O ISS de serviço está junto com os R$10. Você paga o 10, só que daí o borracheiro recolhe, né? No caso, ele paga o 9,50, lógico, e os 5 centavos de imposto. O trabalhador, o borracheiro, como exemplo. Só que no cartório é o contrário. Você vai lá, paga o R$10 e você paga em cima do R$10 mais o ISS, né? Mais aqueles 5% de ISS. Eles recolhem e passam para o município. Essa, né, o porquê agora nós olhamos. Um borracheiro, quando ele vai arrumar um pneu de um carro, ele não vê pelo valor do carro para cobrar mais ou menos, vereador Tita, né? Então, essa é a diferença. O porquê que nesses casos são diferentes, né? Já no cartório, você vai lá transferir um terreno, né? Você, conforme a área, você paga mais ou menos também. É um outro, né? Se o serviço é o mesmo, você transferir uma escritura de 50 mil reais ou de 200 mil reais, o porquê que, entende? Isso é complicado. Então, a gente está pedindo aqui para suprimir o artigo 267, que ele diz, da Lei Complementar 287/2018, do Código Tributário, que diz o quê? Os tabeliões, escrivões, registradores devem destacar o recibo de antecipação de emolumentos e recibo complementares de ISS, devido sobre imposto de serviços, né, prestados, cujo valor não integra o preço servido fixado em lei. E nenhum efeito. Estou pedindo para suprimir isto, certo? Agora vamos ler a redação dessa nossa nova, desse PLC 04, certo? A nova redação ao artigo. Os tabeliões, escrivões e registradores devem destacar no recibo de antecipação de emolumentos, recibo complementar de ISS devido sobre os serviços prestados cujo valor integra o preço do serviço. Ou seja, eu só teria aqui a palavra do não, certo? E também que não, as pessoas não podem, não precisam se preocupar. Ou seja, está bem explicadinho assim.
Aí eu fiz uma emenda aqui ao parágrafo, parágrafo único, para deixar bem claro para as pessoas e para também para os cartórios, para não ter nenhum subterfúgio em pontos e vírgulas e outras leis. Esse parágrafo diz assim: o responsável pelo pagamento do ISS referido no caput desse artigo será o prestador do serviço. Em nenhuma hipótese será o cobrado do tomador do serviço, que no caso é a pessoa, o requerente, está indo lá fazer o trabalho, né? Para não ficar dúvida nenhuma, né? Agora na quarta, fazer aqui, vou ler a lei federal, que foi aprovada agora há pouco, a 13.726, de 8 de outubro de 2018, certo? Está bem fresquinha agora aqui. Essa lei relaciona atos e procedimentos administrativos do Poder da União, Estados e Distrito Federal e dos municípios, mediante a supressão e ou simplificação de formalidades e exigências desnecessárias e superpostas, cujo o econômico ou social, tanto erário como para o cidadão, seja superior ou eventual o risco de fraude, institui selo de desburocratização simplificada. Nessa relação entre órgãos e poderes, né, reconhecimento de firma, devendo o agente administrativo confrontando a assinatura constante em documentos identificados. É o fato aquele, que agora realmente a pessoa não precisa mais pegar a fila para onde vai no ente público, certo? E então, aqui uma ADI colocada também, que ela está bem, do CNJ, que ela dá total afirmação a essa lei. Realmente, o CNJ pede para que dê o direito aos cartórios de cobrar esse ISS por fora, só porém aqui já tem decisão que diz que não, né? Já está supracitado ali que não tem conversa. O próprio STF também lançou nota. Em relação ao tema, a posição do STJ firmou, no sentido de que notários e registradores devem pagar o ISS, considerando como base o cálculo do preço, considerado a diferença das alíquotas nas diversas legislaturas municipais, conforme exação assume, feição do tributo indireto, sendo passível de ônus financeiro decorrente de contribuinte de fato, no caso do usuário. Certo? Então, realmente, essa é o único, se vocês entenderam melhor, hoje o contribuinte paga por fora. Ele vai lá e paga. Essa lei simplesmente é para pegar e cobrar por dentro, no caso. Se ele é R$ 10,00 de serviço, vai ser descontado do próprio cartório e não mais do contribuinte. Todos nós vamos lá e todos os dias pedindo e pagando isso. Você, estou listando uma taxinha, mas quando você vai lá, às vezes tem taxa de 100, 200, 300, 500, mil reais. Você paga 5% por fora. Eles fazem o serviço, recolhem o seu e mandam. Então isso está errado. Então isso é só mesmo para dar essa visibilidade e cortar esse disparate que, na verdade, todo mundo trabalha dessa forma. Presta o serviço e paga. Os cartórios são, os cartorais são seres iluminados que eles não querem pagar. Então essa lei modificando aqui, certo? Os cartórios vão ter que pagar eles pelo serviço, e não nós duas vezes. Muito obrigado. Peço a aprovação desse projeto. Projeto continua em discussão. Com a palavra, vereador Dr. Alisson. Vossa Excelência dispõe 10 minutos. Boa noite, presidente. De antemão, quero parabenizar o vereador Ademir pelo projeto. E só para resumir o que o vereador comentou aqui em cima, a questão de como funciona hoje o recolhimento do ISS. Por exemplo, eu tenho uma empresa, eu emito nota do valor final do tomador de serviço e eu recolho a taxa municipal. Todos os lugares são assim. Não sei por que os cartórios têm esse privilégio de cobrar do tomador do serviço. Então é um privilégio que não deveria estar no nosso código tributário, realmente. Porque uma vez eu fui ao cartório, inclusive, fazer o serviço e quando eu vi a taxa essa do ISS, eu questionei o cartorário e ele me trouxe, não, aqui em Criciúma funciona assim. A lei é assim. Então eu parabenizo esse projeto esse PLC. E votarei favorável, com certeza, mas realmente chama atenção por que dos privilégios dos cartórios, né? Por que os cartórios têm esse privilégio. Então, ou estenda esse privilégio a todos aos prestadores de serviço, então, ou seja, para todos, ele é para todos. Só para entender, vereador, se me permite uma parte. Claro. Então, na realidade, o cartório ele cobra por um serviço
ele cobra do... Do tomador de serviço. Ele presta o serviço e quem paga é o... É o tomador. É o tomador? Porque as taxas de cartório são fixadas, né, por... É federal. Ele é todo... Em todo o território nacional, a taxa é a mesma. Só que além daquela taxa, o tomador de serviço vai, paga a taxa mais o valor do ISS. Hoje funciona assim. Então, bem embutido no valor final, quanto que eu tenho que pagar para o cartório. Se aprovarmos essa lei, pagaremos somente a taxa determinada no Código Federal. Não, nada mais além disso. Porque o recolhimento é dever do cartório. Será dever do cartório nesse caso, né, se aprovarmos. Por isso, tem meu voto favorável. Parabéns. Projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Mas aí o cartório só repassa. Ele vai falar que está lá, mas não tem que ser um valor X. Você vê que agora os alunos estão pagando o Votação encerrada. Projeto foi aprovado por unanimidade. Terminada a ordem do dia, não havendo mais nada a tratar, encerramos os trabalhos da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 10 de dezembro do ano corrente, segunda-feira, no horário regimental. Boa noite.